Mas você votaria pra manter ilegal as drogas? É, eu sou contra a liberação das drogas, por gostar e por amar os dependentes químicos, entendeu? Mas tipo a maconha? A maconha, eu acredito, diante dos estudos que eu tive acesso, ela é maléfica para o ser humano. Aí tem um argumento, mas o álcool é liberado, a cigarra é liberado, mas colocar mais uma droga lícita no Brasil... Não é Brasil, uma questão de liberdade? Sim, mas você não pode ser livre para destruir sua liberdade, monarque. Claro que você, eu posso. Eu acho que não. Sério? Então sim. Eu não sou livre de verdade. É, para você ser livre, você não pode acabar com a premissa de ser livre. E no momento que essa droga te escraviza... Eu acho que a liberdade justamente implica de você poder largar ela, dar a sua liberdade. Mas esse que é o problema. Quando você é um dependente, você não consegue dizer não para ela. Outros artistas tentaram dizer não. Outras pessoas grandes e morreram. Pessoas famigeradas, famosas... Mas foi uma escolha delas, forte, né? Sim, mas eu tenho certeza que não foi a melhor das escolhas. Mas é importante que a gente viva numa sociedade onde a gente possa escolher errado, né? Sim. Errar, ter direito de errar, tudo bem. Mas ter o direito de se autodestruir, eu não acho bacana, entendeu? Mas as pessoas têm direito de se matar? Não. Ninguém? Não? Não. É obrigação do Estado, não é crime. É, porque autolesão não é crime, mas é obrigação do Estado fazer de tudo para que essa pessoa não tire sua vida. Ok, agora tira o Estado assim, como entendeu? Um ser humano, como um cara que nasceu nesse universo maluco aí, né? Caótico. Uhum. E você, pô, quer fazer as suas coisas, você tem a sua liberdade. Por que que alguém que não é você, não é sua mãe, não é seu pai, pode falar, pô, ó, você não pode fazer um mal a você mesmo? Não, pra mim não tem muita lógica. É porque isso. Eu te amo, monarca. Mas você tá sendo autoritário no seu amor, tá ligado? Sim, porque não autoritário, tá, mas... Sim, autoritário. Sim, eu respeito sua opinião, entendeu? Mas eu acredito o seguinte, que você não é maior do que as drogas. Entendeu? Porque as drogas podem ser maior do que você no momento que você cai num vício. Não sei se você já conheceu um dependente químico. Na minha família já teve dependente químico. Infelizmente, morreu. Ele se achava maior do que as drogas. Era um cara inteligente, era um cara muito bonito, no bairro muito famoso. Se achou maior do que as drogas. Infelizmente, faleceu. E sabe quem sofreu pra caramba? Até hoje sofre. A família. Entendeu? Eu acho que... Eu não quero que meu filho seja um dependente químico. Eu não quero que meu filho seja uma pessoa escravizada pela maconha, pelo crack, pela cocaína. Então você lutaria, eu não gostaria de você lutaria para proibir o álcool novamente? Não, não necessariamente. Entendeu? Porque já culturalmente já está introduzido na sociedade. Mas eu gostaria, sim, de campanhas que ensinem. Entendeu? Aí você fala, por que a gente não faz essas campanhas com a maconha? Porque eu já acredito que ela... não deveria ser introduzida, porque já temos drogas lícitas. Ela se introduzida como se ela não fosse, né? Não, ela já é. Ela já tá comprar a maconha é mais fácil do que comprar pão. Essa é a realidade. Exato. Mas ainda assim existe algo chamado peso moral. Por que muitas pessoas não usam a maconha? Porque existe o peso moral. Porque a maconha. Usar maconha, comprar maconha é errado, entendeu? É crime. Você o artigo 28, entendeu? E existe uma parcela. Errado, eu não concordo. Sim, beleza. Moralmente você acha que não é errado. Sim. Mas existem muitas pessoas que não compram, não adquirem a maconha pelo fato de existir o artigo 28. Eu não quero que acabe esse peso moral ilegal para elas. Eu acho que mas é descriminalizado. Que hoje a maconha, a comprar droga é descriminalizado. Você não vai mais preso. É um artigo sui generis no Brasil. Sim, eu entendo. Entendeu? Você não vai preso porque fumou maconha. Você não vai preso porque usou crack. Você está se autodestruindo. Eu não acho isso legal. Não acho isso bacana. Não, com certeza. Provável. Ah, eu acho que é um direito de cada indivíduo ter a sua opinião sobre atitudes dos outros ou não. Mas a questão é aonde entra o Estado aí, entendeu? Uhum. Porque, olha para o mundo todo. Nos Estados Unidos, por exemplo. Lá legalizou. Boa parte dos lugares que legalizaram tá indo tudo bem, entendeu? Não houve um aumento de pessoas viciadas. Houve o quê? Um aumento de imposto gerado. Tipo, as pessoas estão trabalhando. E outra, você não acha que você trazendo o comércio de drogas para legalidade, você não tira uma ferramenta muito importante dos criminosos? Pelo menos uma fonte de renda muito grande? Monarque, se um ano e dois, três meses de pandemia no Brasil... Os governantes não compraram CTI, não compraram sedativos. Você acha mesmo que os governantes, o Estado,
vai ser capaz de lidar com uma nova leva de dependentes químicos, porque toda vez que você... Mas não vai ter uma nova leva, sabe? Vai, porque olha só, vamos ser sinceros. As pessoas já usam droga pra caralho. Não, sim, já usam e vão usar mais. Não, acho que... Acho que porque... Não, mas isso é contra a lógica. No momento que você... Igual o Uruguai. No momento que você legaliza, mais pessoas têm acesso. Porque existe o peso moral. Porque você consegue ter acesso porque você tem um contato de um amigo não sei quem. De não sei quem, entendeu? Uhum. Agora, tem pessoas que não têm contato e têm medo de ter esse contato. Sim. Eu não quero essa flexibilização ainda mais das drogas. Mas será que, ó, por exemplo, no Canadá, eles começaram a legalizar lá. E aí, no começo, houve sim um aumento de pessoas que usaram maconha lá no Canadá. Porém, depois de um tempo... decaiu bastante esse nível de pessoas que usavam maconha lá no Canadá, mesmo sendo legalizado. Sabe qual foi a justificativa que eles deram? Porque pelo fato que não é mais legal, que é uma coisa legal, que é normal, ficou boring. Ficou então, chato. Todos os estudos e aí as que pessoas nós... pararam de... Todo querer tanto assim, sabe? Todos os não estudos... Não, tá lá atrás. Tá, não. Tudo... Foda-se, vai. Não, tudo aquilo que... Mas eu respeito demais a sua opinião. É, mas tudo aquilo que a gente estuda em dados... Muito bom. Em dados científicos, no momento que a gente permite a venda legal de uma água... Água X, maconha X, maconha B, isso torna-se o acesso ainda mais fácil e acaba o peso moral. Porque eu nunca vou virar um dependente químico de maconha, pelo menos. Porque eu nunca vou fumar a primeira vez, eu nunca vou ter o primeiro uso. E por que você não vai virar de álcool? Não, posso também, mas é só pra finalizar aqui o meu argumento. Não, tranquilo. Cala a boca, Monar. Tranquilo. E no momento que há a liberação da venda pela farmácia ou pelo Estado ou por quem quer que seja... Eu acho que pessoas igual o Gabriel Monteiro podem virar dependentes químicos. Entendeu? Ou dependente de maconha. Não tô falando exatamente da maconha. Tô falando... É porque essa lógica funcionaria quase com álcool também. Não é a mesma coisa? Então, basicamente sim. Porque o álcool é ruim. O álcool é ruim. Existem estudos científicos que o álcool é ruim. Sim. Mata muito. Sim. Eu vou colocar mais uma droga na sociedade. Eu vou autorizar, né? Porque a droga já está aí. Mas eu vou autorizar que haja mais uma droga legal... Sim. Na minha visão, seria inteligente se fazer. Eu acho que não, porque se você confessa... Não é hipócrita, entendeu? Se você confessa que cientificamente o álcool é ruim, e você sabe que a maconha cientificamente pode ser ruim, pode gerar uma dependência, por que autorizar a venda de mais um... Podemos ser até um veneno, né? A depender da quantidade que você use, entendeu? Porque é liberdade. Porque é liberdade individual. Aí as pessoas venho, elas têm direito de aí escolher. Aí eu venho pro meu círculo. Eu acho que você não tem liberdade para se autodestruir. Entendeu? Então eu não tenho liberdade. Então, a sua liberdade... Você, na sua visão de mundo, é uma visão onde os seus semelhantes não têm a liberdade irrestrita. Tem uma certa liberdade que você acha que os semelhantes não devem ter. Sim, sim. Então, para eu concordo proteção, com isso. Para a proteção deles do ser mesmo. Humano. Mas não é ele que decide porque... se ele quer ser protegido ou não? Então, Monarque, você não pode ser livre para acabar com a sua liberdade. Isso não faz sentido. Mas não faz eu sentido acho que faz. Isso. Não faz sentido nenhum. Não, acho que faz. É tipo assim, quando se você hoje, não é livre para acabar com a sua liberdade, um indivíduo, você não tem liberdade, olha só, você não é livre. Se hoje... Se hoje